Bom dia, pessoal, tudo bem? Olha, eu venho fazer aqui com vocês uma mudança. Confesso que tô com medo. Tô com medo de dar errado, mas fé em Deus não vai dar, não. Eu vou mudar aqui o meu Manacá da Serra, desse lugar aqui, gente. Porque eu plantei aqui, ó, vendo? Na beira da varanda. E aí a minha amiga Raquel Fiorini, ela me mandou o vídeo, a gente do YouTube sempre está assistindo os vídeos umas das outras, é uma amizade perfeita, né? Fidelidade. Então ela me mandou um vídeo de um manacá da serra. Gente, eu não sabia que ele virava uma árvore. Eu nunca pesquisei assim sobre ele. É uma árvore imensa. Então, gente, como é aqui na frente da casa, na frente da janela? É aqui, ó. Eu tenho aqui esse jardim aqui com o uricurizeiro que eu fiz esse design. Eu não quero cortar nenhum, Deus me livre. Ó, esse jardim aqui é com eles, esse canteiro. Então eu vou mudar. E eu disse, ai, quando chover eu vou mudar. Ela me pediu para mudar quando ele já estivesse florescendo muito. Eu disse, está florescendo. Porque, gente, olha o tanto de botão que tem. Imagina que dá medo mesmo de mexer. Olha o tanto de botão. Elas saem branca e viram rosas. Esse já é o segundo manacá que eu compro. Eles não são baratinhos. Esse eu comprei pequeno por R$ 70. O primeiro foi 90, era bem maior e eu não aprendi, não sabia cultivar, não sei o que foi que aconteceu, ele morreu. E comprei um ali que não é, o cara me enganou, não é manacá, é muito florido, mas não é. Comprei também bem caro como manacá, mas agora eu já conheço. E esse aqui é o verdadeiro manacá da serra. Então eu vou mudar daqui. Eu disse, então Raquel, quando chover eu vou mudar. Graças a Deus choveu. Vou mudar. Vão orando a Deus aí para eu não perder meu manacazinho, viu? Quando vocês assistirem o vídeo, diga assim: Deus, faz o manacazinho dela ficar bem lindo, maravilhoso. Tá? Eu vou plantar aqui e mostrar para vocês. Ó, gente, onde é que eu tô plantando meu manacá? Ele vai pegar muito vento aqui, ó. Mas, ó, o buraco que meu maridinho fez. É um buraco, porque aqui ele vai pegar sombra à tarde. E um solzinho até, acho que até um meio-dia. Ali ele não pega sol, ele pega um solzinho também, mas não é muito. Ai, tomara que dê certo, tá aí. Vamos enterrar agora. E Deus seja louvado. Compartilha, viu, gente? Deu já uma murchadinha. Aí eu vou mostrar amanhã como é que ele tá. Deu uma murchadinha aqui, ó. Sentiu.